Governo prepara liderança especializada para o programa Economia Azul. Gabinete Fronteira Terrestre no Marítimo facilita formação e especialização na liderança e a economia azul, nebe participa o si ponto focal Sira, nebe nomeia o si membro do governo Sira, nebe halau e a Ministério Finanças. Formação ne halau durante Lorontolo, o objetivo a tu forma recurso humano, nebe dia que a área economia azul nian. Formador no consultor especialista e a economia azul no desenvolvimento sustentável, Álvaro Sardinha, Ateten, Timor-Leste e a condição a tu sai nação ida nebe lidera e a economia azul, mas precisa criar estratégia ida no entidade hotu tem que ir a conhecimento ou de halo colaboração no serviço coletivo. Timor-Leste tem condições para ser um país líder, líder em economia azul, que é uma nação jovem, 22 anos, é uma nação que tem tudo o que é preciso, agora só falta é criar uma estratégia, ter conhecimento. Criar uma estratégia, criar um plano de ação e depois todas as entidades e as pessoas colaborarem. Colaboração é uma palavra muito importante, porque a economia azul não se faz só com um ministério ou uma organização. É um trabalho coletivo, é um trabalho de todos. Mas estou seguro que, como eu disse, há aqui muito boa energia em Timor-Leste, muita atitude, muito conhecimento e muita inteligência para perceber que este é o caminho a seguir. Eu tive o cuidado de estudar o programa do nono governo e gostei muito das linhas que lá estão escritas para o futuro. Álvaro Hatutan, importância da economia azul, né? Bele cria emprego e a área oioin, nomos bele cria formação no programa oioin, nem foi necessária, bele retan habilidade de acliutan. Não há economia azul sem pessoas. A economia azul, claro que tem atividades económicas, mas nós só temos atividades económicas se tivermos pessoas. Qual é a grande a importância da economia azul? É que vai criar novos empregos. E esses empregos vão ser em áreas, às vezes, mais diferentes e vai obrigar também a criar novos sistemas de ensino, novos cursos, novos programas, para que os jovens possam adquirir essas competências para estas novas indústrias. Todo esse desenvolvimento e essas novas indústrias vão, porque elas não conseguem viver de outra forma, vão criar, vão contratar e vão precisar de pessoas. E essas pessoas estão aqui em Timor-Leste. Portanto, são os jovens de Timor-Leste que têm que aproveitar essas oportunidades. Só para vos dar um exemplo, em Portugal estamos a implementar agora a energia eólica no mar. São milhares de postos de trabalho, milhares. Podemos falar em 30 mil novos empregos só para uma área da economia azul. Só para uma área, vejam só. E a economia azul tem muito mais do que isto. Portanto, efetivamente, o emprego e o ensino são pilares fundamentais para a economia azul. E o programa no governo constitucional MOS se reforça a coordenação interna por promover crescimento da economia azul nacional NIEN, não reconhece que ataque envolve setor atividade econômico OIOIN, com a batase no oceano, por isso a sustentabilidade da tradicional economia TASI Hanesan, pesca, extração petróleo no gás, offshore, transporte marítimo, instalação portuária, infraestrutura marítima, no logística, turismo, ensino formação no investigação científica, energia renovável e a oceano, no biotecnologia marina, defesa da área marítima, segurança da EMA no SASAN, vigilância marítima no CELUCTAN. No governo se promove esforço a mútuo no dinâmico do Ministério, no entidades públicas OIOIN, liu-liu sira de bem e a responsabilidade e a área agricultura no pesca, meio ambiente, negócio estrangeiro, petróleo, administração estatal, defesa no segurança para desenvolvimento, de bem sucesso no sustentável do economia azul. Tito Silva, Ziemen.